Bols, Luciano Soares Miranda, Advocacia, Lulu Chique, Fernando Magalhães, Advocacia Especializada, JPS, Distribuidora de Bebidas, Emerick Beer, a cerveja oficial do MMA Combat 2, Água Mineral Viva, a água oficial da Federação de MMA de Minas Gerais, e MMA Combat, a maior academia de lutas de Minas Gerais. Muito bem, senhoras e senhores, essa é uma luta de MMA feminino amador, categoria até 53 quilos peso palha. Queremos convidar a atleta do córner azul para comparecer ao cage. Ana Carolina Almeida de Souza. Ela tem duas vitórias e uma derrota. Senhoras e senhores!
de palmas para essas guerreiras que proporcionaram uma grande luta para todos nós aqui nesta noite. E a vencedora do combate por decisão unânime é... Acessórios da Orion, acessórios finos, patrocinadora oficial do Garota da Luta 2018.